pro nosso controller. Vou entrar lá na pastinha. Eu tava vendo que esse negócio tá ficando pequeno, mas eu não consigo aumentar esse trem. Ah, tem como aumentar aqui, ó. Vê se melhora aí pra vocês agora, ó. Fica melhor, né? Então, eu vou vir aqui, ó. Pastinha do projeto. PHP Artisan. Pra fazer a model, era make dois pontos model. Pra fazer o controller, make dois pontos controller. Só isso. Nome do controller. Nós estávamos criando chamados, né? Chamados controller. Controller com dois L's. Ah. Aqui, só mostrando aqui pra vocês, a pastinha que ele vai criar vai ser dentro lá da app, TI, app, HTTP, controllers. O seu chamados controller vai estar lá dentro, tá vendo? App, HTTP, controllers. Ainda não precisa destacar, não. Só mandar o comando. Make dois pontos controller, chamados controller. Tá aí. Anotar aqui. Ó. Beleza? Dá pra ver agora?
Criamos nosso controller. Vamos abrir o bichinho aí, ó. Abrindo o controller aí. Quando a gente abrir, ele vai estar aí, ó, vazio. App, HTTP, controllers. Chamados controller, o que vocês digitar lá não foi chamados controller. Primeira coisa que nós vamos fazer, vamos importar a nossa model, né? Use app barra chamados. Use é tipo import de Java, tipo include do C, mesma coisa. Tipo include once do PHP que a gente usava antes. É chamados, né? Que chama a nossa classe. A minha é chamada também. Então é chamado. A minha é chamado. A aula passada que o professor está faltando bastante a gente com a testa e falta de. Nossa senhora. A aula passada está. Isso aí. Aí nós fazemos isso aqui, ó. Né? Porque a chave é na frente. Aí embaixo. E aí nós vamos criar nossas funções aqui dentro. Vou vir aqui, ó. Vou criar a minha função. Tá vendo que aqui a gente tem as funções aqui dentro da nossa rota aqui? Que tem a index, tem a listagem e tem a salvar. Vou vir aqui e vou criar uma função para cada um. Por exemplo, function index. E aí o que que a minha function, o que que a minha index fazia? Ela não só retornava a view chamados.cadastro? Então vou fazer a mesma coisa. Posso vir aqui, ó. Fazer aqui é o Ctrl C, Ctrl V maroto. O arquivo da web é dentro das rotas, né? Routes web. Pois eu vou ter que criar um documento no Word, alguma coisa assim, que eu estou vendo. Explicar esses troços. Aonde que é cada pasta. Fazer esse projeto lá no Word. Criamos a index. Vamos criar a outra função. Listar. Vamos pegar aqui o que estava sendo na listagem e colocar lá dentro. Um ponto aqui, ó. Quando a gente vai chamar a classe de chamada aqui, esse método, tá vendo que a gente colocava a referência completa, app barra chamado antes, né? Como agora a gente já fez o use aqui em cima para poder chamar ele, eu não preciso colocar a referência completa, igual lá no Java. Basta eu vir aqui e colocar só chamado, dois pontos, salvo. Porque o que que acontece? A gente fez agora a chamada da referência, né? A gente importou a classe lá dentro. Tá faltando uma chave. Aí você não precisa mais da app barra chamada, porque você já importou ela aqui em cima. E a function salvar. A salvar, ela tem um request. Lembra que a gente teve que digitar um negócio lá, Illuminate, HTTP request? Ela já está sendo importada aqui também. Então, basta a gente colocar o nome aqui da nossa request. Aqui, ó. Opa! Illuminate, HTTP request. E aí, aqui dentro do salvar, nós vamos colocar o comando para salvar lá. Eu estou gravando estranho, né? Dá like.
E o comando salvar, nós vamos tirar o app lá da criação do objeto também. Vai pegar o comando de salvar, né? E vai clonar para dentro. E aonde está chamando app barra chamada, nós vamos tirar o app agora. Só chamado também. O resto continua tudo igual. Não, da web por enquanto, a gente vai apagar lá agora mesmo. Mas calma aí. Tá vendo? Então o nosso controller vai ter essas três funções aqui, ó, pessoal. Presta bem atenção, confirma para ver se está essas três funções aí. Das próximas vezes agora, a gente já vai criar o controller direto. A gente não vai ficar criando na root e depois fazendo essa migração. A gente já cria no controller direto porque ele já tá da tecnologia certa. Primeiro eu estava só mostrando para vocês como é que funciona. Agora a gente está fazendo já da forma correta. Depois eu vou. Agora que eu tô pensando, então eu vou fazer esse projetinho aqui lá em casa sozinho, que aí eu gravo ele e vocês conseguem ver os comandos tudo, conseguem ver os negócios tudo. De uma vez, né? Uns 40 minutos, eu acho que eu dou conta de fazer. Ah, só vocês for devagar, né? Beleza? Tá tranquilo isso aqui? Todo mundo colocou as três funções aqui no controller? Beleza? Funcionando? Ok. Tá certo aí, Larissa? Tá errado? Ok? Aí agora, lá no routes, lá no web.php, nós vamos tirar essa bagulheira toda daqui agora, né? Aí aqui tá vendo, ó. Na função de chamado, quem que nós vamos fazer agora? Nós vamos chamar essa função aqui? Não, nós vamos chamar o quê? Nós vamos chamar lá, ó, chamados controller, arroba o nome do meu método. Qual que é o método que eu vou fazer para principal? Index. Para listagem, vai ser quem? Chamados controller, método listar. E na salvar é chamados controller, arroba salvar. As nossas quatro rotas aí. As outras aqui de cima, como não tem controller, né, a gente não consegue mexer nela. Mas as de baixo que já estão dentro do controller, agora a gente tira a lógica daqui e passa a lógica da aplicação para a camada do controller. Aqui a gente só faz a rota. Então vocês podem ver, a view a gente criamos na mão. A model, a gente deu um comando, ela foi gerada sozinha. O controller, a gente gera a lógica da nossa aplicação. E as rodas, a gente sincroniza apenas como que vai. Basicamente, o que a gente tem de fazer é isso. Esses quatro pontos para uma aplicação do Laravel. É criar a model, criar a view, criar o controller e direcionar essas views pelo controller a partir do comando de rotas. O arquivo de rotas. A estrutura do Laravel se baseia nesses quatro pontos. Ok? Terminou de fazer as rotas, roda o PHP Artisan Server para ver se está funcionando. Aí tem de continuar funcionando igual estava na última aula. Vou até pôr o comando aqui, ó. PHP Artisan Server. Vai lá no CMD, roda e vê se o prut está funcionando todo normal. Antes, obviamente, se você estiver trabalhando na máquina aí, abre o banco de dados, né? Precisa abrir o Vertigo, sei lá.
É um pequeno detalhe, né? Senão não vai funcionar. Deixa eu vir aqui no meu CMD, PHP Server. Vai startar, nós entramos lá no nosso amigo localhost. Aí eu estou sem internet. Por isso que ficou todo sem CSS. Deixa eu abrir aqui. É. Para ver se você é. Eu não tinha criado um menu para listagem, não. Não? Aqui, ó. O meu tá funcionando. Deixa eu só até criar esse menu aqui, que agora que eu tô vendo que o meu não tem. Então, não tinha criado menu de listagem aqui. Deixa eu criar rapidinho aqui. Aí. Eu vou lá no Routes lá. Tem foto seu Aí! Ah, tá no layout. TI, resources, views, layouts, aí o um master. Aí você adiciona o seu.
Aqui tá os lances aí. Agora, coisas que a gente pode fazer depois, né? Para deixar nosso negócio mais bonitinho. Vocês viram que quando a gente salva, ele fica numa tela branca, né? Que a gente vai fazer aqui, ó? Depois da gente salvar, tá vendo aqui no nosso controller salvar? Depois que a gente salvar, o que a gente vai fazer? Vamos mandar ele salvar e já ir direto para a lista com os novos contatos, né? Interessante, né? Então vou vir aqui, ó. Depois do chamado save, eu vou vir return this e o nome da função, listar. Ou seja, quando eu terminar, o que eu vou fazer? Eu vou passar para qual função desse controller? Para aqui de cima. Aí ele já vai me retornar a lista com todo mundo. Então agora, quando salvar, ele já vai depois ir para a listagem. O meu listar, ele não tinha só uma chamada para ele. Deu erro? Jean, data do chamado. Hoje, digite aqui seu chamado. O código do Bruno está com erro. Salvar. O meu veio para cá, ó. Aí é porque deu um erro no seu controle. Né? Olha lá, você está chamando chamado de controle, mas olha o nome que você criou. Chamado. Você tem que ficar feio, né? Ok. Beleza, deu certo, salvou, foi para a lista. Agora, nós vamos criar dois botõezinhos lá na nossa lista. Um para editar e outro para excluir. Então, vamos lá no arquivo da lista. Lá no Resources, Views, Chamados, Listagem.blade. Então, Resources, Views, Chamado, Listagem.blade. Dentro dela, nós vamos criar duas colunas aqui, né? Editar e a excluir lá na listagem. Resources, views, chamados, listagem. Beleza. Aí eu vou vir aqui, eu vou criar dois THs aqui em cima.
tá só os cagados até agora que eu criei. E aí aqui embaixo, na minha, dentro do meu for each, eu vou criar duas TBs. É, reclamava do for each com... Arroba é como se fosse um comando de PHP, quer dizer que você vai fazer um comando de PHP no arroba. É só uma forma de marcar diferente. Aqui dentro do primeiro TT, eu vou criar um A aqui, né? Pra onde que eu vou? Tá vendo aqui que eu tenho no meu chamados controller? A mesma tela que eu vou utilizar para cadastro, também vai ser a tela que eu vou utilizar para editar. A tela que eu uso para cadastro é qual? Não é na chamados.cadastro? Que a minha view lá nas minhas rotas não é barra chamado? Então eu vou vir aqui e vou pôr barra chamado. E aí nós vamos colocar o parâmetro. O ID dela vai ser quem? Não vai ser o ID desse camarada aqui? Então nós vamos abrir duas chavinhas. Ou ID. Fecha duas chavinhas. Quer dizer que a gente está escrevendo o ID ali dentro. É como se eu estivesse fazendo aqui a interrogação igual do PHP. E aí nós vamos colocar editar. Na frente a gente coloca o barra A. É como se eu estivesse escrevendo. Lembra quando você fazia isso aqui, ó, no PHP? Quer ver? Interrogação igual. É uma coisa, só que fica mais elegante. Isso. Ah, e a coisa do framework, ele que consegue fazer isso. Ele abre e fecha lá para nós. É, então, esse que é o ponto. Fica muito mais fácil da gente escrever os comandos. Nossa, não. É o que gosto, pô. Mais bonito. Aqui, eu deixei ela aqui, ó. Ok, ok. Vamos atualizar essa página aqui e ver o que acontece. Lógico que não. Olha lá, ó, atualizando, tá vendo que tem aqui, ó. Vou vir aqui, vou mandar editar. Acabou que ficou dois. Quando eu vier editar, ele vai vir aqui para a tela de chamado. Trouxe o ID lá em cima, corretinho para a gente. Mas a gente ainda não fez o tratamento da requisição. Então, só trouxe o campo aí para a requisição. Já está funcionando o redirecionamento, porém, não está funcionando ainda mostrar os campos que foram digitados. Né? Ok? Na listagem, quando vocês clicarem em editar, tem de vir lá para o nosso... criasse dois de chamada aí para telinha. Que campo a mais? Ah, eu deixei ele com display, né, none, né? Eu acho. Ok, ok. Agora presta atenção aqui comigo. Alguns casos, quando eu vier aqui de cima, o que que vai acontecer?
eu estou criando um cadastro novo, não estou? Alguns casos, quando eu vier daqui, vai ter um parâmetro no meu request. Então, no mesmo formulário, lá na minha controller, eu vou vir aqui e vou colocar dentro da minha index, eu vou vir e vou adicionar uma request aqui. Vou vir aqui e vou colocar uma request. Por quê? Porque às vezes eu posso estar editando, às vezes eu posso não estar editando. Coloquei a minha request ali dentro. E aí, o que que eu vou ver? O campo que eu estou passando se chama ID. O que que o nosso Laravel faz? Se esse campo vier na request, ele vai ter aquele valor. Se esse campo não vier na request, ele vai estar valendo nulo. Então, eu vou vir aqui e vou ver. Se request get, é uma requisição do servidor. Ele está mandando alguns dados. Por exemplo, quando eu faço isso aqui, eu estou fazendo uma requisição do tipo get e estou passando um parâmetro. Se eu vou ver aqui, vou ver o ID. Foi igual a nulo, quer dizer que eu vou ter o quê? Eu vou ter um novo cadastro, né? Então, eu vou vir aqui e vou criar o meu objeto chamado. Igual a new chamado. Se não, nós vamos ter de fazer um comando para buscar. Como que a gente faz isso? Assim como existe lá dentro do nosso model uma função chamada all, que busca por todos, existe uma função chamada carry, que vai passar uma carry aqui para a gente. Aí, o que que nós queremos? Na verdade, não é query. Nós não precisamos da query. Nós podemos ir direto na where. O que que a where faz? A where, ela é uma condição de igualdade. Então, a gente fala o nome de um campo e me fala o valor e o que que ele vai fazer para a gente. Vai me retornar todos os campos iguais àquele valor. Então, eu quero lá. Qual que é o nome lá no meu banco? Não é ID? Qual que é o valor que eu quero que seja igual? Igual da minha... Quest. E aí, disso aqui, o que que eu vou fazer? Eu vou pegar o meu primeiro. First. Então, olha lá, eu estou chamando o método estático dessa classe, chamado where, vou passar o meu id, que é o campo que eu estou querendo buscar, e vou passar o valor do id, que é o campo que vem lá na minha request. Disso, o que ele resultar, eu vou pegar o primeiro elemento, que é o first. É, porque é pelo ID, ué. Porque quando ele retornar, ele vai me retornar uma collection. Ele vai me retornar uma lista. Por quê? Porque em algumas condições, se a gente não passasse o ID, ele poderia fazer retornar mais de um elemento. Você concorda comigo, né? Então, ele retorna uma lista. Por quê? Para pôr o método where se tornar genérico. Que aí ele pode retornar um ou vários. Aí, o que que acontece? Como a gente quer pegar só o primeiro, a gente pega dessa lista. Dessa collection e chama o primeiro objeto. Ok? E aí, o que que eu vou fazer? Esse camarada tem que ser passado lá para a minha view. Então, eu vou vir aqui e vou criar o meu array aqui na frente, onde a gente vai passar os nossos elementos. Aí, eu vou vir aqui e vou chamar esse meu elemento de chamado. E vai ser quem? Vai ser a minha variável chamado. Então, isso aqui, pessoal, só para vocês imaginarem, é como se eu estivesse fazendo assim, ó, select asterisk from chamado, where,
IB é igual ao ID que foi passado na minha requisição. Top é limite 1. Basicamente é isso. Se vocês estivessem fazendo esse select aqui lá dentro do SQL, seria isso. Aí o que vai acontecer? Presta atenção. Se for nulo, o que ele vai passar lá para a minha interface? Um chamado totalmente novo, totalmente vazio. Se não for nulo, ele vai passar aqui. Vai passar aquele chamado com aqueles dados lá no banco. Aí o que a gente pode fazer? A gente pode pegar aqueles dados e preencher lá nos verbos dos meus campos. Por quê? Porque se for um chamado novo, aqueles dados vão estar tudo vazios. Os verbos dos meus campos vão estar vazios. Se for um chamado existente, os verbos vão ser os valores que o cara digitou que estão salvos lá no meu banco. Só isso. A gente pega agora e preenche os dados lá nos meus verbos. Como que a gente vai fazer isso? Lá na minha view de chamados, vou vir aqui, ó. Lá na view de cadastro. Onde está o nome aqui, eu vou vir aqui e vou colocar value. Abre duas chavinhas, fecha duas chavinhas. Como que é o nome da minha variável que eu falei que eu ia passar lá? Ó? Não falei que ia passar uma variável chamada chamado? Então eu vou vir aqui e vou colocar cifrão chamado. E aí é meu atributo. Nesse caso aqui é o atributo nome. Se eu pegar aqui embaixo no tipo, que aí por enquanto ele não está mostrando, a gente não vai ter. Na data, value. Aí a gente coloca. Deixa vocês pegar o do nome aí, depois a gente coloca os outros aí também. Deixa eu só testar para ver se o nome já está funcionando. Olha lá, o nome já está lá agora. Bonitinho. Ok? Testa aí por enquanto, a gente está colocando. Testa aí para ver se está funcionando pelo menos o nome aí. Se tiver funcionando, aí falta só colocar os outros campos depois. Ah? Próxima aula a gente continua.